Então agora para a terceira parte vou fazer uma introdução ainda muito, muito simples ao Python. Isto, até agora eu tenho feito uma sessão no final do semestre, assim de injeção rápida, mas tenho esperança que desta maneira funcione melhor e assuste menos gente. Portanto, a ideia aqui é que vocês aprendam algumas noções básicas de programação, não para fazer programas complicados, mas porque se vocês souberem usar uma linguagem simples e que seja prática para processar dados, para fazer cálculos, para converter formatos de ficheiro e assim, isso permite-vos fazer uma data de coisas que de outra forma pode ser muito difícil fazer e que pode ser útil em muitas aplicações práticas. Por exemplo, se vocês tiverem um ficheiro com imensas sequências e quiserem selecionar apenas aquelas daquele organismo, ou aquelas que têm um certo comprimento, ou que têm um certo trecho lá dentro, ou assim, esse tipo de processamento pode ser fácil de fazer se vocês escreverem um programa pequeno. A mesma coisa se vocês tiverem de processar dados experimentais de uma forma repetitiva, fazer muitos gráficos, fazer muitos relatórios, ou assim, isto pode facilitar. Portanto, o que eu vou fazer hoje é apenas tentar convencer-vos que há vantagens em aprender um pouco de programação e falar sobre variáveis e alguns tipos básicos de dados em Python. Eu vou assumir que vocês não sabem nada de programação, não sei se alguns de vocês já tiveram assim, mas de qualquer maneira isto vai ser mesmo do zero, portanto, para dizer que é um bocado básico mais, mas não assumo qualquer conhecimento prévio de programação. E a ideia é que alguns lá para o final do semestre vocês já consigam até usar isto para algumas coisas, para resolver mesmo problemas mais realistas. Vamos ver dois exemplos hoje, são um exemplo simples de calcular uma concentração e depois algumas operações com strings para simular enzimas de restrição, o processamento como se fossem enzimas de restrição. Mas primeiro, porque é que vale a pena aprender um pouco de programação? Essencialmente, quando nós estamos a processar dados à mão, fazer algum processamento manual, o resultado que nós obtemos, na folha de cálculo, o que é que seja, são os dados processados. Por vezes fica lá um registro do que é que estamos a fazer, mas muitas vezes nós temos o resultado e perdemos o processo em si. O que implica que, se tivermos que processar novos dados, temos de repetir o processo e não temos automaticamente a documentação do que é que fizemos. Portanto, essa é uma vantagem que nós temos quando programamos. Nós ficamos com a receita para fazer o bolo e depois é só mandar o computador fazer os bolos sempre que a gente quiser. Portanto, essa é uma vantagem grande, não só porque podemos repetir facilmente, nós fazemos manualmente, sempre que tivermos de repetir, temos de refazer, com um programa podemos mandar o computador fazer, como também reduzimos a possibilidade daqueles erros aleatórios, de, por exemplo, se vocês estão a processar uma coisa na folha de cálculo, têm de selecionar a coluna e assim se esquecem de uma célula, já a coisa fica mal e é difícil depois de saber qual é que foi o erro exatamente. Enquanto que na programação há erros também, mas como é reprodutível, é fácil de identificar os erros, corrigi-los e testar as coisas de maneira a garantir que funcione. Portanto, pelo menos os erros que ocorrerem ocorrem sempre da mesma maneira e é mais fácil de os identificar. Além disso, nós temos também um registro do procedimento todo. Além de podermos reutilizar o programa que escrevemos, o programa em si é um registro de todos os passos do processo. Portanto, qualquer pessoa pode olhar para aquilo e, em teoria, perceber exatamente como é que foi feito o processamento daqueles dados. E isto para qualquer coisa, seja para selecionar sequências, para calcular o tamanho das proteínas, para transformar ficheiros de um formato para o outro, qualquer tarefa dessas, vocês ficam com o registro exatamente do que é que foi feito. Portanto, estas são as vantagens principais de aprenderem programação. Não é necessariamente, o objetivo aqui não é ensinar-vos algoritmos complexos ou assim, em princípio vocês só vão fazer em programação aquilo que já sabem fazer à mão, portanto já percebem exatamente como é que se faz, sabem exatamente quais são os passos, apenas vão dizer ao computador para fazer por vocês, portanto não é propriamente uma disciplina de programação, mas a ideia será dar-vos aquele conhecimento básico necessário para que vocês consigam explicar ao computador o que é que querem. E isso dá-vos depois muito mais flexibilidade naquilo que podem fazer com o computador. Portanto, o foco aqui vai ser automatizar o processamento
em alguns casos em que vocês já sabem o que é que têm de fazer, simplesmente querem tornar isso automático. E vamos também tentar, sempre possível, escrever o código de maneira que seja inteligível. Essa é também uma das razões pelas quais eu gosto do Python, porque o Python é também pensado para isso. Portanto, a ideia não é pensar no código como simplesmente um conjunto de instruções para o computador, é pensar no código também como documentação de todos os passos do processo que nós temos de conseguir saber ler. Portanto, o código tem de estar escrito de maneira a ser fácil de perceber para a pessoa. E também vamos tentar escrever código reutilizável. Portanto, isto será um pouco lá mais para a frente, mas a ideia é que vocês escrevem uma parte, uma função ou algo assim para fazer uma certa tarefa, depois não precisam de estar a reescrever isso sempre que querem fazer esse tipo de coisas. Podem simplesmente importá-la e reutilizá-la para outra tarefa qualquer. Portanto, isto será o objetivo da programação durante este semestre. Eu vou distribuindo isto um bocadinho cada dia e vamos pondo as coisas cada vez mais complicadas e vamos tentando depois aplicar isto ao que estamos a fazer. Estamos a lidar com sequências, vamos aplicar as sequências, estamos a lidar com as estruturas, podemos estar a calcular distâncias, raios, coisas assim desse género. Uns 5 ou mais passos que nós precisamos para programar são essencialmente perceber bem o problema, descobrir qual é que é o algoritmo. O algoritmo é no fundo, o conjunto de passos que nós precisamos para resolver o problema e decompor um problema difícil, complicado, em partes mais simples. E isto é a parte mais difícil da programação. Essa é a parte mais difícil de aprender. Depois, traduzir isto para o computador acaba por ser mais simples. Portanto, saber o dialeto que o computador fala acaba por ser um problema mais simples. Agora, estas três primeiras partes são essenciais para fazer qualquer programa, mas nós aqui vamos tê-las praticamente de bordo, porque nós não vamos estar a lidar com problemas que vocês não sabem resolver, como equilibrar uma árvore binária, fazer ordenação, coisas assim. Vamos estar a lidar com os problemas que vocês sabem resolver. Vocês sabem que aquela enzima de restrição corta naquele sítio, agora é só preciso dizer ao computador para encontrar esses sítios. Portanto, as partes difíceis da programação, nós não vamos lidar com elas. Vamos usar a programação para aquilo que já sabem fazer. A parte simples é o que resta. Portanto, vocês precisam de conhecer a linguagem, como é que manipulam, como é que escrevem as instruções, e depois de perceber este ciclo de teste, modificação, até a coisa estar a funcionar bem. Portanto, basicamente, vamos ter aqui programação light, em que vamos ignorar a parte complicada e focar naquilo que é mais útil para quem está a lidar com problemas que já conhece, já sabe como se resolve, quer apenas dizer ao computador para fazer o trabalho, para poder ir tomar uma bica enquanto o computador faz tudo. Isso é outra grande vantagem de saber programar. Principalmente se estiverem a pensar em fazer uma mestrado ou doutoramento ou assim, ganham muitos dias de praia se souberem um bocadinho de programação. Então, para isso vamos precisar de armazenar os dados, alguns, fazer coisas com os dados, controlar quando e como faz alguma coisa aos dados e depois organizar isso tudo. E nós podemos traduzir isto para quatro tópicos que vamos aqui abordar. Vamos armazenar os dados em variáveis, portanto precisamos saber esta noção de variáveis e tipos de dados que vamos guardar. Depois vamos fazer coisas com os dados, precisamos de operadores e funções que transformem os nossos dados, controlar o que faz, portanto precisamos de alguma maneira de dizer ao interpretador qual é a ordem de espaço, o que é para repetir, o que é para fazer só em certas condições, e precisamos de organizar o código. Quando as coisas começam a ficar complicadas, nós temos de decompor, partir em pedacinhos mais pequenos, e vamos também aprender como fazer isso. Hoje vamos focar mais aqui nas variáveis e tipos, vamos ver alguns operadores também, mas vamos focar mais aqui nesta primeira parte. Este é um conceito importante para perceberem o que é uma variável na linguagem de programação. Essencialmente, o que está a acontecer no processador, no interpretador, quando nós criamos um nome e atribuímos um valor, nós estamos a dizer ao interpretador para se lembrar do nome que nós demos. Nós criámos aqui um nome onde vamos guardar algo. O interpretador lá por trás, o programa que nós estamos a usar para interpretar os comandos que nós estamos a dar, vai associar esse nome a um certo endereço de memória, portanto sabe por onde é que aquilo está a apontar, e agora vai guardar os valores
naquele endereço de memória. Esse valor que é guardado é uma sequência de bits. Tudo que está no computador é uma sequência de 0 e 1. Nós depois vemos, pode parecer que é um filme, um documento de texto, uma música, mas isso é só a maneira como está a ser interpretada, porque na verdade lá dentro é só 0 e 1. E isso é o que o interpretador vai fazer. Vai alocar um bloco de memória guardado numa tabela para saber que aquele nome está a apontar para ali e vai pôr lá os 0 e 1 que nós fizemos. Para isso, convém também guardar uma informação de que tipo de dados é que estão aqui, porque isso vai determinar como é que são interpretados aqueles 0 e 1. Portanto, vamos começar por ver como criar uma variável e quais são os tipos básicos de valores que nós podemos usar em Python. Uma variável é simplesmente o nome que nós criamos. E nós dizemos ao interpretador que estamos a criar uma variável usando o sinal de igual. Nós criamos um nome, pomos um igual e a seguir ao igual damos um valor qualquer e estamos a dizer para lembrar-se desse nome, criar espaço em memória e guardar aquele valor nesse sítio em memória. Este valor pode ser muitas coisas diferentes. Existe uma palavra-chave específica, ou none, com N maiúsculo, que é nada. Esse é um valor especial se nós quisermos criar um nome sem nada lá dentro. Por exemplo, temos uma variável que ainda não foi usada, mas ele precisa de saber que ela existe. E só quando encontramos certa coisa é que guardamos lá um valor. Então podemos querer verificar se a variável ainda está vazia. Podemos usar este nome. Temos valores numéricos, podem ser inteiros ou fracionários. Isso é só simplesmente escrever o número e ele sabe o que é. Temos as strings, que são conjuntos ordenados de caracteres. Portanto, é texto. E nesse caso nós temos de especificar, temos de pôr aspas ou plicas à volta para o interpretador distinguir entre um texto, um pedaço de texto, e o nome de uma variável ou uma função assim. Portanto, uma coisa importante a lembrarem, podemos ver aqui um exemplo, é que estas strings, estes pedaços de texto, nothing, minimum wage, etc., o interpretador vai tentar perceber o que é que aquilo é. Neste caso, tem aqui nothing, seguindo um igual, ele sabe que nós estamos a mandar criar uma variável. Temos aqui o igual. E então ele vai pegar neste valor e vai atribuir àquela variável, portanto vai se lembrar deste nome e guardar o valor lá no sítio correspondente em memória. Se nós quisermos que ele guarde mesmo um valor de texto, temos de pôr as plicas ou as aspas à volta. Isto está a dizer ao interpretador para não tentar perceber o que é que está lá. Sim. Então, valor, é o nome da variável ou é o address? Não, o valor é o que está aqui que nós estamos a pôr na variável, por exemplo, 505. A variável tem o nome que está aqui, o texto que nós damos. O endereço, nós não controlamos isso, não nos preocupamos, porque isso o interpretador é que trata dessa parte, não é? Portanto, no fundo, o que está a acontecer nas entranhas é isto. Ele guarda o nome da variável, guarda o endereço que encontrou na memória, porque agora vai depender do que é que está, parte da memória que está ocupada, que parte é que está reservada para o interpretador e assim, e depois aloca lá algum espaço para guardar os valores. Mas toda esta gestão interna da memória nós não nos vamos preocupar com ela. Isto é só para perceber o que é que ele está a fazer por trás. O que nos interessa aqui é que nós criámos uma variável chamada minimum wage e tem 505. Portanto, a partir de agora, sempre que nós quisermos ir buscar o valor que está lá associado, basta escrever o nome da variável. No fundo é como as memórias da máquina de calcular, assim, podemos ir buscar o valor que está lá. Agora, quando nós queremos guardar um valor que seja texto, nós temos de indicar ao interpretador que isto não é o nome de uma variável, nem de uma função, nem assim. Não é para ele tentar perceber o que é. E então aí pomos as plicas à volta, ou plicas ou aspas, e aí ele interpreta isso como um vetor de letras. Letras, espaços, números, o que for. Podemos criar também listas ou tuplos com os parênteses retos. Parênteses retos ou parênteses curtos. A única diferença entre estes dois, mais relevante, é que numa lista nós podemos alterar o que está lá dentro. Portanto, podemos dizer que queremos mudar o segundo ano para outra coisa qualquer e no tuplo não se pode mexer no que está lá dentro. Podemos deixar fora e criar um novo, mas não podemos alterar o que está lá dentro. Nem no tuplo, nem nas strings. A razão para isto é que nós podemos usar tuplos e strings como chaves num dicionário. E um dicionário é uma coisa que é bastante útil, nós vamos ver depois alguns exemplos destes, mas é essencialmente um vetor de pares de valores. Não é um vetor ordenado, porque ele otimiza para irmos buscar os valores pela chave, mas nós temos um par chave-valor. Imaginem, por exemplo, uma lista telefónica. Tem o nome da pessoa e o telefone.
Ou então uma coisa qualquer com a rua e o código postal, ou algo assim. Tudo aquilo que nós queremos ir buscar um valor com uma etiqueta, com um rótulo qualquer, uma chave, podemos usar um dicionário e o interpretador automaticamente gera e otimiza o dicionário para ser mais rápido de recuperar esses valores. Hoje vamos ver só números e strings, vamos deixar isto para depois, isso é só para vos dar uma ideia do que há. Para criar um dicionário nós usamos as chavetas e damos as chaves e os valores em pares separados por dois pontos e cada um desses pares separado por vírgula. Temos também métodos para ir adicionando, nós depois vamos ver e vemos isso. Mas isto são os tipos básicos que temos no Python. Para cada tipo destes, conforme a sintaxe que estamos a usar aqui, o interpretador vai se lembrar de como é que tem de interpretar aquele conjunto de zeros e uns que fica lá guardado. Portanto, dessa maneira, depois nós podemos usar estes objetos que vão ser criados aqui de uma forma que nos facilita a vida quando queremos processar aquela informação. Além disso, temos estes operadores básicos. Soma, subtração, multiplicação e divisão. Aqui tem de ter atenção só... Isto é igual ao que usam na máquina de calcular, só que um detalhe no Python 2, que é quando nós dividimos inteiros, ele assume que nós queremos um inteiro. Portanto, 5 dividido por 3 dá 1. Só se eles não forem inteiros, ou se um deles não for inteiro, então ele dá-nos com as casas decimais. Portanto, isto é um detalhe que às vezes convém lembrar, se estamos a usar inteiro, ele vai dar a divisão, vai dar inteiro, se não é que dá a fracionar, mas podemos sempre, por exemplo, multiplicar por 1.0 ou converter para números fracionários. Depois, temos aqui estes operadores de comparação. Isto aqui é preciso ter atenção a este, o igual, porque um igual é uma atribuição. Não estou a perguntar se as coisas são iguais, estou a dizer para guardar este valor naquela gaveta. Portanto, o que está à esquerda do igual tem de ser o nome de uma variável, o que está à direita tem de ser um valor que eu consiga calcular. Quando temos dois iguais, os dois operandos têm de ser valores que eu consiga calcular, e aí estou apenas a perguntar se são iguais. Por exemplo, 5 igual a 2 dá falso, 6 igual a 3 mais 3 dá verdadeiro. Portanto, aqui é a comparação. Temos também o maior, o menor, e temos aqui a negação com o not e o in, permite-nos perguntar se pertence a um vetor. Por exemplo, se 6 está dentro desta lista, ele diz-nos que sim. Isto já agora vocês podem fazer diretamente na consola. Portanto, o que nós vamos usar, vou mostrar aqui. Nós vamos usar este IDE, este ambiente integrado para desenvolvimento, o Spider, e vocês têm aqui a consola. Portanto, eu aqui posso criar uma variável, por exemplo, x igual a 2, e agora pergunto, por exemplo, quanto é que é x vezes 4, e ele dá o resultado, etc. Portanto, podemos usar diretamente a consola, ou podemos criar um ficheiro onde pomos o nosso código, escrevemos o código e depois executamos. Em geral, nós vamos fazer isso, vamos criar um ficheiro, e executar, mandar executar as instruções todas no ficheiro, simplesmente porque é muito mais fácil, quando há erros, ir lá editar e corrigir do que estar a fazer tudo em linha. Além disso, ficamos com o ficheiro, podemos depois reaproveitar. Então vamos ver um exemplo simples. Queremos calcular a concentração de 2 gramas de sal em 100 ml de água e vamos criar o programa para calcular isso. Portanto, o que é que temos que fazer aqui? Vamos criar um novo ficheiro, vamos gravar, pode ser já aqui, e damos-lhe o nome, por exemplo, NaCl, a extensão .py é o código-fonte do Python. E agora temos aqui o ficheiro, ele diz quem é que criou, em que data, se vocês quiserem podem apagar este comentário aqui. Isto aqui em cima não se vê muito bem porque está com um cardinal para comentar, mas isto indica que o ficheiro está em formato UTF-8, podem pôr acento e assim. Aquela linha não convém tirar porque se vocês não usarem acentos não há problema, mas se usarem acentos nas strings o interpretador depois queixa. Mas em geral não usem acentos nos nomes das variáveis, assim. No Python 3 dá, mas no Python 2 não dá. É só para o que guardamos no texto. Então agora, deixa eu ver, massa molar 58. Então vamos criar aqui as nossas variáveis. Por exemplo, massa molar igual a 58.4.
Uma variável pode conter números, pode conter letras, números ou underscore. Não pode ter espaços, porque o espaço depois indica que é outra palavra. Portanto, uma forma comum de pôr um espaço nas variáveis que têm nomes compostos, que se usa muito em Python, é usar o underscore. Assim torna-se mais fácil de ler. Os nomes das variáveis podem conter números, mas não podem começar por números. Portanto, vocês podem criar o massamolar 2, tudo pegado, não podem criar o 2 massamolar, porque ele depois baralha-se, não sabe o que é que há de fazer com o 2. Podem começar com underscore, mas tipicamente o que começa com underscore em Python são coisas para ficar escondidas, para depois as pessoas não mexerem, nomes de funções que são privadas ou assim. Portanto, não convém começarem com underscore. A exceção é que, por vezes, nós podemos querer chamar uma função que dá alguns resultados que não nos interessa. E podemos precisar de pôr só uma variável para ocupar espaço lá no sítio. Nesse caso, podem criar uma variável que é um underscore e a convenção no Python é que essa é para ignorar, não tem nada de interesse. Mas, em geral, criem os nomes assim. Um nome descritivo, que uma pessoa olha e percebe o que é, por exemplo, chamar a isto X era muito pouco útil, porque depois íamos olhar para o código e não percebíamos porque é que o X era 58.4, e convém que seja fácil de ler para... Portanto, usem aquele underscore quando têm palavras compostas. Desta maneira, o código depois é fácil de usar por uma pessoa e não apenas pelo computador. Agora, a massa que nós temos é 2 gramas. Portanto, podemos já calcular quantas mol é que temos para a massa, a dividir pela massa molar. Se quisermos experimentar isto, nós podemos carregar no F5, ele vai executar o meu programa. Convém fazer, o F5 dá jeito porque ele sabe em que pasta é que está, qual é o script para executar, portanto é prático executar com o F5. E então, executando este programa, não aconteceu aqui nada, mas aquelas variáveis ficaram definidas. Portanto, se eu agora perguntar aqui, por exemplo, na consola, quanto é que é mol, ele vai-me dizer que eu tenho estas mol de NaCl, naquelas 2 gramas. Portanto, o programa foi executado, as variáveis estão criadas e eu tenho aqui o resultado. Mas agora posso continuar, tenho aqui o volume, é 0.1. E agora posso calcular a concentração como sendo o mol sobre volume. E se eu quiser que o meu programa faça alguma coisa, posso fazer aqui um print da concentração. E agora, quando fizer o F5, aparece lá o resultado da concentração. Porque eu dei-lhe aquela instrução para print. As variáveis ainda estão lá, portanto, se eu quiser, posso ir buscar aqui a concentração, ou outra qualquer, o volume, e estão lá todas guardadas. Mas se eu não der aquela instrução de print, ele não faz nada. Não aparece nada na console. O que por vezes dá jeito. Em geral, não convém estarmos a pôr prints, porque não queremos que isto fique cheio de lixo, não é? Este é apenas um exemplo simples para ilustrar o básico, mas em geral, quando nós automatizarmos alguma coisa, queremos que o cálculo seja feito e, por exemplo, seja escrito num ficheiro ou assim, não é? Para estar a encher a consola de lixo que depois não nos serve para nada. Ou seja, quando nós fizemos print de concentração, quando nós carregamos F5, ele faz tudo o que está aqui. Quando chega, faz print e escreve na consola. Quando chega ali ao print. Se não dissermos para escrever, ele não escreve nada na consola, mas declarou todas as variáveis. Esta é a consola, é interativa. Isto é um ficheiro de texto. Não é? Isto é só simplesmente o código-fonte. É um ficheiro de texto, está ali, chama-se NaCl.di. E está lá gravado. Okay? Nós fazemos F5. O que ele faz é run file, corre o ficheiro NaCl dentro daquela pasta onde ele está gravado. Portanto, vai executar tudo o que está aqui no ficheiro. Esta primeira parte ele vai ignorar. Na verdade, isto ele usa só por causa da codificação, mas tudo o que tiver aquele sinal cardinal, ele ignora. Portanto, nós podemos incluir comentários aqui. E o mesmo acontece com todos os strings que não sejam atribuídos a nada. Nós podemos usar estes strings para pôr os nossos comentários. Mas eu depois falo nisso um pouco já mais tarde. Aqui, neste caso, a única coisa que ele vai fazer é o que está aqui. Criar as variáveis e fazer as cópias. Cada vez que pomos na nossa função, pomos um novo termo, temos que fazer sempre F5 ou basta pedir, por exemplo, a concentração?
Não, não precisas fazer sempre. F5 uma vez, F5 corre tudo. F9 corre uma parte. Agora, suponho que tu corrias só esta parte sem ter corrido aquela. Ele dava-te erro porque não sabia o que era a máxima lá, não é? Portanto, pelo menos uma vez tens de correr tudo, porque és de definir as variáveis todas e assim. Agora, vamos supor que nós não temos o NaCl, temos 2 gramas, outra coisa qualquer que tem uma massa de 68. Aqui tens mesmo de correr tudo, não é? Como eu alterei aquela parte do início, agora ele tem de recalcular tudo para me dar a nova concentração. Mas suponho que nós só queríamos alterar o volume, afinal temos 300 ml. Então eu posso fazer simplesmente isto, posso selecionar isto e agora carrego F9 em vez de F5 e ele vai executar só esta parte. Portanto, com o F9 ele executa o que está selecionado, com o F5 executa tudo. O F5 executa mesmo o ficheiro, estão a ver? Run file, diz onde está e tal. O F9 o que faz é copiar aquilo para a consola e executar na consola. Portanto, se vocês quiserem, podem mexer nisso assim. Mas nota que se faz sentido correr tudo ou não, vai depender das alterações que estás a fazer e do programa que estás a fazer. Portanto, não há assim uma receita básica para isso. Agora, à primeira vez, normalmente convém correr, que é pelo ir lá à pasta certa, ao ficheiro e isso está tudo. Então, podes ter um ficheiro com umas receitazinhas simples, não é? Quero contar o número de adeninas. Tenho aqui 3 ou 4 linhas. Então, selecionas, F9. Pode ser uma coisa, não é uma coisa prática quando estás mesmo a automatizar tudo, mas quando estás a experimentar, pode ser útil. Em vez de estás a fazer copy-paste daqui para aqui, fazes F9. Mas isto é o tipo de coisas que depois vocês vão experimentando. E não se tornaria um pouco relevante indicar as unidades em que estamos a trabalhar? Bem, é relevante indicar as unidades, mas para o interpretador não podes, porque ele não vai perceber o que é gramas ou assim. Não é? O que tu podes, por exemplo, é fazer aqui. Vamos supor, print, concentração, e agora pões, por exemplo, entre clicas, M, que é para sabermos que isto é molar. E agora, sim, porque se pusesse só assim, M, quer dizer, podemos fazer isto, mas olha o que é que vai acontecer. Nós temos aqui um erro, ele tentou executar isto, ele até está ali a avisar que está ali uma coisa que não está certa. E deu-me neste erro, nome M não está definido, porque isto aqui está a ser interpretado pelo interpretador como uma variável, uma função, qualquer coisa, ele vai tentar ver o que é o M e não sabe o que é. Mas não é isso que nós queremos. Nós queremos é que ele escreva mesmo M, porque isto não é mais nada, é só simplesmente as unidades, não é? Então, pomos aqui aplica para ele não tentar perceber o que é o M. Simplesmente vai escrever ali um M. Onde está? Portanto, isto é o que é que na prática vocês podem fazer quando estiverem a experimentar, definir variáveis, fazer os cálculos, guardar num ficheiro, ficam com o registro que têm, é mais fácil de executar. Para correr no Spider, em geral será F5. Vocês vão estar a usar um ficheiro para cada tarefa, a maior parte das vezes, portanto fazem F5 e correm tudo. Se houver ali algum caso especial, ou copiam o que querem executar para a consola, ou então selecionam e fazem F9, portanto faz o mesmo efeito. Agora, todas estas variáveis em Python são objetos, não são. Isto quer dizer que não tem apenas os dados, não é simplesmente aquele esquema que eu mostrei no início, que só aponta para o espaço de memória onde estão os dados, incluem também funções, dependendo do tipo da variável, que nos facilitam processar os dados. Portanto, vocês podem imaginar um objeto como um pequeno programa que tem aqueles dados e uma data de funcionalidades que permitem usar os dados. Por exemplo, quando nós criamos esta variável, name, com esta string, nós vamos criar esta nova variável, dizendo bem que se usou para criar a variável, guardar esta sequência de caracteres lá, e ele vai criar um objeto do tipo string que não só tem aquela sequência de caracteres guardada, mas tem também métodos como, por exemplo, este do index. Então eu posso dizer, da variável name, ponho ali o ponto, digo que quero usar esta função dentro da variável name. Portanto, esta função vai operar sobre os dados que estão naquela variável. E quero o índice do double, ele vai me dar o 3. Já agora isto é um detalhe importante, em Python o índice começa a 0. Portanto, o L é o caractere 0,
1, 2, 3. Portanto, lembrem-se sempre, a indexação em Python começa sempre com 0 no primeiro caractere. Tenho outras funções aqui, por exemplo, upper converte tudo para maiúsculas. Neste caso, devolve uma cópia. Não está a alterar os dados que tem, esses ficam sempre como estão, mas está a devolver uma cópia com as letras todas em maiúsculas. O split também não altera os dados que tem, nada disto muda o que está lá na string. Aliás, as strings são imutáveis, não se consegue alterar o que está lá dentro, podemos é deitar fora e criar uma nova. Mas devolve-nos cópias com outros formatos. Por exemplo, neste caso, o split vai encontrar todas as ocorrências do texto que eu indico aqui, vai apagar estas, portanto, vai deitar fora o W, neste caso, e vai trazer uma lista com todos os fragmentos que sobram quando deitamos fora. Isto é bastante útil se vocês tiverem, por exemplo, uma lista de nomes separados por vírgula, podem fazer o split e obtêm logo organizado as várias elementos. Então agora vamos ver outro exemplo em que temos esta BST1407i, que é uma enzima de restrição do tipo 2, que parte do DNA duplo de cadeia, portanto isto é um palindroma no complementar, não é um palindroma, mas no complementar é igual para o outro lado. E parte ali entre o T e o G, portanto parte aqui e parte mesmo na outra cadeia, na complementar. E nós queremos, a partir de uma da sequência, de um dos lados, queremos ver onde é que a enzima vai partir e como é que são os fragmentos. Portanto, vamos ver o exemplo de processar strings para obter este resultado. Uma primeira abordagem pode ser, simplesmente, temos aqui a sequência. Já agora, eu parti isto em dois bocados, tenho aqui uma string mais outra string. Quando nós fazemos o mais entre strings, ele faz a concatenação e constrói uma string com a mesma sequência e mais comprida. Aquele caractere ali é um caractere especial que nós podemos usar quando queremos pôr uma instrução que devia estar tudo numa linha, quando queremos parti-la em várias linhas. Portanto, se nós pusermos esse caractere de continuação, o interpretador vai interpretar o que vem a seguir como se estivesse na mesma linha. Isto aqui não é necessário, vocês podem pôr no código pondo tudo na mesma linha. Eu só fiz isto aqui porque depois ficava muito grande e não cabia. Agora, tenho aqui uma variável chamada sequence, com a minha sequência, e uma variável chamada site, com o sítio de reconhecimento da enzima. E agora, vou obter os fragmentos fazendo o split da sequência, portanto, ele vai encontrar aqueles sítios e vai partir os fragmentos por aí. Portanto, podemos fazer isso facilmente aqui, vou à cábula. Portanto, esta é a sequência. Vou aproveitar este, normalmente não farão isto, mas enfim, aqui é só para. E agora, posso pedir quais são os fragmentos, e os fragmentos são esta lista com as três partes. Só que isto tem um problema, isto não está a funcionar bem, porque o split vai destruir as partes que encontra. Portanto, eu tenho aqui este, por exemplo, TGTACA, que é o sítio onde ele vai reconhecer, ele devia estar a cortar ali, entre o T e o G, só que na verdade ele está a deitar fora aquele bloco todo, e ele desaparece daqui. Portanto, fazer só o split aqui não dá jeito, porque ele vai comer o sítio de reconhecimento, em vez de cortar no sítio certo. Então, o que é que nós podemos fazer? Nós corremos o nosso programa, vemos que isto não está bem, não estamos a implementar bem o algoritmo, então vamos alterar o programa. Vamos fazer assim. Vamos criar uma outra string que tem o sítio de corte marcado, com um traço, por exemplo. Qualquer caractere que não apareça aqui nas letras, certo? Mas vamos pôr um traço. E agora, o que vamos fazer primeiro é substituir, vamos usar este método de replace the string, vamos substituir todos os sítios de reconhecimento por este com o corte marcado. É exatamente a mesma sequência, mas tem lá o menos. E depois vamos fazer o split pelo menos, que vai deitar fora ao menos, que não nos interessa, que é só o sítio onde se veio o corte, mas aí já temos o resultado certo. Como é que nós sabemos que foi divulgado? Pois, isto tem, vocês têm, já agora posso fazer isso. Uma maneira prática de fazer isto é, eu tenho aqui a sequence, que é a minha sequência, não é? E se eu quero saber todos os métodos que estão associados a esta variável,
eu posso usar esta função dir, dir sequence. E o interpretador dá-me todos os métodos deste objeto. Já agora podem ver que os primeiros têm aqueles underscore, antes. Isso é uma indicação, por convenção no Python, é uma indicação de que isto são métodos escondidos. Em teoria não é para nós chamarmos estes. Ou seja, a interface deles pode mudar de uma implementação para outra ou assim, mas não, em geral vocês vão ignorar estes, não vamos usar estes métodos. Vamos usar aqueles que estão aqui. Capitalize, center, count, decode, este tipo de coisas. Sim, isto já existe. Estes vêm com. Existem no, na string. Se vocês quiserem help, se querem ajuda num deles, podem usar o help. E agora vamos usar, por exemplo, o help no meu sequence. Por exemplo, aquele split. Em princípio, ele tem documentação e explica-vos o que é que faz. Portanto, isto é uma função built-in, já vem com o interpretador. É aquela função split do meu objeto sequence e diz que usa-se assim, com o separador, o máximo do split, se quiserem, e retorna uma lista de todas as palavras que estão separadas por aquele, e assim por diante. Portanto, aquilo que eu já expliquei. Se vocês precisarem saber ajuda, podem usar isto. Na prática, o que é mais... Vocês vão estar sempre ligados à internet quando estão a usar o computador, de qualquer maneira. Portanto, o que é mais prático é, vocês querem saber como é que eu agora vou partir a string em várias. Vão ao Google, Python, split string e veem lá a receita. Alguém já fez isto. Mas isso será... acabam por ser mais rápido que andarem aqui a mexer com o help e tal. Mas tem documentação para as funções todas que estão cá implementadas e depois até vamos ver como é que vocês podem fazer a documentação nas vossas funções. Portanto, isso é uma coisa que dá jeito quando criarem as vossas funções, arranjar maneira também depois de poderem ter o help delas que vocês escrevem a documentação. Mas agora vamos ver então como é que nós podemos fazer isto. Vamos criar aqui o nosso sítio de corte. Vamos especificá-lo. Será aqui entre o T e o G. E agora vamos substituir. Portanto, vamos pôr, se eu fizer assim, ponto replace, vamos substituir o site pelo cut. Se eu fizer só isto, não vai adiantar de nada, porque o que este replace faz, é devolver a nova string. Eu tenho de aguardar em algum sítio. Portanto, o que vou fazer é criar aqui uma nova variável, por exemplo, marcado, e agora o que vou fazer é partir a marcada pelo sinal menos. E já fiz a geneira. Partir a marcada é assim. Ah, portanto, vou partir a marcada, por isso vou usar o split não da sequência, mas do marco. Portanto, agora estou alterado sobre os dados que estão nessa string. Com isto, já tenho este resultado em vez deste. Portanto, inicialmente tinha isto com os fragmentos cortados, daqui, não é? Agora já tenho, este era o que nós tínhamos só para o replay, agora aqui já tenho os cortes no sítio certo. Portanto, aqui está, este é apenas um exemplo de como vocês podem usar os métodos para manipular as strings. Neste caso é muito simples, nós não estamos a fazer praticamente nada a programar nós, estamos a usar o que já está feito, mas mostra como podem fazer uma coisa destas, de uma forma bastante simplificada aqui. Claro que para fazer isto numa só string é relativamente fácil, até com find replace no editor de texto, assim vocês fariam. Mas agora imaginem que vocês tinham de fazer isto numa centena de sequências, ou nos milhares, ou várias vezes com ficheiros que vinham. Portanto, aí era prático de automatizar isto e depois pôr a aplicar a mesma receita em muitos exemplos. Podemos também obter o comprimento dos fragmentos, por vezes dá jeito se nós quisermos fazer eletroforese ou uma coisa assim e queremos saber onde é que ficam as várias bandas, podemos usar a função len,
exemplo, len. Se eu fizer len fragment, ele vai me dar 3, porque eu tenho 3 fragmentos. Se eu quiser o comprimento de cada um deles, por exemplo, do primeiro, eu uso este índice. Entre parênteses retos, digo qual é o índice do elemento que quero. Portanto, aqui tenho, na verdade, dois vetores diferentes. Tenho o vetor de fragmentos, que tem 3 elementos, são estas 3 strings. E tenho o vetor de fragmentos 0, que é esta string, que, por sua vez, tem de elementos todos os caracteres que estão lá dentro. Portanto, se eu pedir o comprimento do fragment, ele vai-me dizer que são 3, tem 3 fragmentos lá, mas se pedir o comprimento do fragmento 0, vai dizer que é 24, pelo número de letras que estão lá. E, portanto, posso usar isso para pedir cada um deles, saber quanto é que eles estão. Na verdade, eu posso fazer um ciclo e fazer isto por todos, mas deixamos os ciclos para a próxima aula. Portanto, assim tenho os comprimentos do... E se vocês quiserem, por exemplo, calcular quais são os comprimentos dos fragmentos que ficam depois de digerir com uma enzima uma série de sequências, podem automatizar isto e ter logo o relatório. Resumindo, por hoje já chega. O que queria que se lembrassem daqui, principalmente, é que é uma vantagem saber escrever código, por muito simples que seja. Não só porque conseguem resolver problemas, alguns problemas de uma forma bastante mais fácil, mas também porque ficam com a receita. Podem facilmente reutilizar, adaptar, detectar problemas e corrigi-los de uma forma muito, muito mais fácil. Imaginem que nós tínhamos feito isto da primeira vez à mão e tínhamos enganado e eliminado, quando estávamos a fazer as contas dos fragmentos, tínhamos eliminado toda a zona de reconhecimento da enzima. Era muito difícil notar este erro depois, porque já tinha sido feito uma vez manualmente e agora não conseguimos repetir o mesmo processo. Desta forma, se vocês têm o programa, é fácil de notar que ele está a fazer uma coisa mal e corrigir. Portanto, tem a documentação, tem a receita e, em princípio, dá para reduzir a taxa de erros. O que vimos hoje foi apenas como criar variáveis, fazer umas operações simples e esta noção de objeto. Isto é uma... Nós não vamos aprofundar muito isto, mas o Python é uma linguagem orientada para objetos e cada valor que vocês usam lá, cada variável, tem os seus métodos e coisas que vocês podem fazer com ela. Portanto, lembrem-se que podem usar aquele giro para ver o que é que podem fazer, que métodos é que estão lá, ou podem simplesmente ir à internet procurar, no caso de terem dúvidas, mas costumam ter aqueles métodos associados que são bastante úteis. Se vocês quiserem experimentar isto, nos laboratórios nós temos a instalação do Anaconda, vocês depois vão usar, mas se quiserem instalar no vosso computador, isto é gratuito, procurem o Anaconda Python, tem um pacote que é um bocado grande, são para 300 MB, mas tem várias bibliotecas que nós vamos usar. Portanto, escusam de estar a instalar muitas coisas diferentes. E é gratuito, portanto, o Python é gratuito, isto é simplesmente um pacote organizado com as bibliotecas mais úteis, assim instalam tudo de uma vez. Tem também lá o Python 3.4 ou 3.5, mas nós vamos usar o 2.7 ainda, porque há uns exemplos, eu não sei se consigo usar, mas se conseguir, de automatizar o uso de programas de visualização, como o Chimera ou o PyMOL, ou assim, e esses usam o Python 2.7, portanto, e é o que vocês têm também nos laboratórios. Por isso usem o 2.7. Se, por alguma razão, vocês quiserem usar o 3.4 ou 3.5, tem uma sintaxe ligeiramente diferente, também podem usar, e qualquer dúvida que surgir, eu ajudo-vos a fazer a transformação. Também não são muitas diferenças, são só alguns detalhezinhos pequenos. Portanto, se houver razão para isso, podem usar o outro. E pronto, por hoje é tudo. Não sei se têm dúvidas.